Que Deus abençoe a todos. Nós começamos hoje, segunda-feira, essa nossa caminhada rumo ao Pico Ruivo. E nós vamos fazer essa caminhada para você que vai além dessa fogueira santa. Assim como nós acabamos a nossa oração, é quase 23 horas agora, e nós vamos sair daqui do nosso cenáculo e vamos começar essa caminhada. Você pode ter certeza, Deus vai fazer coisas grandes e extraordinárias acontecerem na sua vida. O mesmo Deus que se manifestou na vida de Jacó, o transformando em Israel, é o mesmo que vai transformar você. Aqui está a bandeira, aqui o nome de todos que estão vivendo essa fé, nessa fogueira santa, e se fortaleça e creia, Deus vai fazer coisas maravilhosas. Em busca da vitória do teu povo, em busca, meu Deus, da manifestação do teu Espírito, em busca do avivamento para a tua igreja, como aconteceu naquele vale de ossos secos, meu Pai, que aconteça na vida de todo o teu povo que está marchando na direção do rumo do Val de Jabó, que nós assim entendemos, não sabe o que é o Senhor é. E aqueles que já receberam o teu Espírito, meu Pai, mas a sua vida ainda continua como o nosso sempre. Venha, Senhor.